E aí galera do YouTube, aí galera do canal Pokémon Cego. Agora eu tô com o S8 aqui, que é o seguinte, cara, tava utilizando ele, tava até fazendo outros vídeos com ele aí. Ele acabou desligando e não quer ligar mais, cara. Vou mostrar a vocês um procedimento aí que possa ser que dê certo nesse aqui, porque eu tenho quase certeza que vai dar certo nesse, porque já aconteceu em outros modelos e acabei fazendo outros vídeos aí, deram certo com esses outros modelos. Agora eu vou fazer com esse aí. Bom, cara, qual é o seguinte, se você tiver certeza que seu celular tá com carga, beleza, não precisa botar no carregador. Se você não tiver certeza, bota no carregador aí, faz o procedimento com o carregador, cara. Então faz tudo certinho como eu tô mostrando a você nesse vídeo, cara, para você economizar dinheiro e não precisar levar uma assistência, porque tem técnico aí que cobra esse procedimento. Diz que é outra coisa quando vai ver esse defeito aqui que eu vou mostrar a você aqui agora. Bom, cara, a única coisa que eu peço a você nesse vídeo, você deu o like para fortalecer, se inscreve no canal que não é inscrito, nesse botãozinho aí fortalece demais, porque a gente para nosso serviço aí para gerar conteúdo para você aí, cara. Sua inscrição, seu like já fortalece demais. Tamo junto sempre, você que manda contribuição no nosso Pix, o Pix do canal tá na descrição do vídeo aí. Tamo junto aí e bora lá pro procedimento, né, cara? Falei demais aqui e bora lá. Vamos lá. Como eu tenho certeza que esse celular não tá descarregado, ele aconteceu de repente quando eu tava fazendo alguns vídeos aqui, eu deixei ele parado no canto, quando eu fui ver ele não tava ligado mais. O que é que você vai fazer? Eu tento apertar o botão ligar e ele não vai, cara. Aperto o botão ligar, ele não vai. Eu boto no carregador e não dá sinal de nada. O que é que você vai fazer? Ele tem aqui o botão volume menos, volume mais, esse botãozinho e o botão ligar. Vocês vão clicar nesse botão aqui, nesse outro botão aqui e o botão de ligar. Segura os dois primeiros, conta até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora segura o botão de ligar. Segura aí o botão de ligar. Você vai contar até 15 mais ou menos aí, viu? Segurando os três juntos. Segura os três juntos. Não apareceu nada, o que você vai fazer? Você vai soltar e vai apertar de novo. 1, 2, 3, 4, 5 e o botão ligar. Às vezes é porque tem que ser na segunda, que na segunda vai. Olha, aí sim, acendeu essa tela aí, essa tela que a gente quer aí, cara. Acendeu essa tela aí, vocês vão apertar, ó, volume para baixo aqui, cara, ó, volume down, que é para ele iniciar. Ó. Vamos esperar aí, pronto, acendeu. Tá vendo aí, galera? Tente esse procedimento primeiro, possa ser muito simples, você já vai economizar um dinheirinho bacana e não vai precisar levar uma assistência, cara. Tenta isso primeiro. Se acaso não deu certo, eu vou deixar esse vídeo aí aparecendo no fim da tela aí. Então clica nesse vídeo para tentar outro método aí, para ver se vai dar certo. Bom, cara, o vídeo de hoje foi isso aí. Qualquer dúvida você ficou, deixa nos comentários aí embaixo. Então fala comigo no Instagram, no direct lá. Me segue também. Tamo junto sempre. Se inscreva no canal que não é inscrito e é nóis. Valeu!